Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje temos o Raid de Balneário Camboriú. Raid, Balneário Camboriú. 63 pavimentos, residencial, construção, Embraed. É isso, pessoal. As obras já foram iniciadas. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de curtir e se inscrever aqui no canal. Um abraço e até o próximo vídeo. On my chest, on my chest, 'cause it ain't no lie.